Tudo bem, amigos? Meu nome é Hélio Lima e a partir de agora você acompanha a terceira edição do programa Holy Shot Entrevista no Gate. Hoje recebemos o Marcelo Shimogiri, esteve com a gente em um dos nossos primeiros programas, na realidade, nosso primeiro programa que a gente realizou no final de maio. Lá nós falamos sobre a pandemia, como estava afetando o velocross, né, as corridas off-road, né? E após 6 meses, né, Marcelo? Tivemos o retorno da modalidade velocross lá em Guarapuava, segunda etapa da Supercopa Integração. E o Marcelo vai contar para a gente, diretor, organizador do evento, como foi o dia de domingo. Dia de bastante prazer, né, Marcelo? Depois de muito tempo, novamente ação nas pistas. Verdade, verdade, Hélio. Foram 6 meses parados sem nenhum evento do motociclismo aqui no Paraná. Eu acho que não só no Paraná, mas também em Santa Catarina, Rio Grande do Sul, no sul do modo geral, né? E nós usamos os protocolos desenvolvidos pela Federação Gaúcha, pelo senhor Jair, que ele é o diretor técnico da Federação, da Confederação Brasileira. Na modalidade velocross, ele nos passou esses protocolos. Nós apresentamos na prefeitura, e em cima de um decreto que a prefeitura já tinha aqui para o município de Guarapuava, que autorizava eventos em locais abertos, seguindo todos os protocolos, né, conforme a aprovação da Secretaria de Saúde e demais órgãos competentes. Nosso evento foi aprovado. E a pessoa da Secretaria de Saúde acompanhou todo o evento, passando informações, e graças a Deus deu tudo certo. O evento foi um sucesso, as pessoas respeitaram os protocolos. Nós tivemos algumas mudanças, né, no, na forma de no cronograma. Por exemplo, nós não colocamos pit stop na pista para evitar aglomeração. Nós não fizemos o pódio também para evitar aglomeração, que o pessoal no pódio gosta de tirar foto, gosta de todo mundo se abraçar. Nós evitamos, não fizemos. Álcool gel na entrada do banheiro, na secretaria de provas. O uso obrigatório de máscara no, em toda dentro da pista, fora da pista, né? E a grande maioria, ela respeitou o protocolo. E então, graças a Deus, deu tudo certo. Marcelo, quanto tempo durou essa negociação com a secretaria local, com a prefeitura local, para poder realizar esse evento? Primeiramente, a prefeitura fez esse decreto, né, há um mês atrás, mais ou menos, mas nós já tínhamos encaminhado através do motoclube, né, do motoclube Jordão Motoclube, que é o presidente, é o Alisson, que trabalha junto com a gente também, que é nosso cronometrista e diretor e cuida da secretaria de provas, é o diretor, é o cronometrista junto com a Bruna, né? Então, através do Jordão Motoclube e da diretoria do Motoclube, eles apresentaram esse protocolo à prefeitura. E, baseado no decreto que a prefeitura tinha, nós conseguimos essa liberação. E muito estudo da prefeitura também, né? Não foi assim, de uma hora para outra. Bastante coisas foram exigidas, né? Na entrada do evento. Medição de temperatura, conferindo se o pessoal estava de máscara, e todos esses protocolos que você acaba seguindo quando você vai no comércio, no supermercado ou no shopping, que eles exigem, né, no velocross também. E a vantagem que é em céu aberto, e aqui em Guarapuava também venta muito, né? Então tem tudo isso ajuda também a gente não proliferar esse vírus terrível aí que está por aí. Como foi a receptividade dos pilotos após meses sem competição oficial? Nós, na verdade, tivemos que esgotar as inscrições, né? Porque teve muitas inscrições, então a gente tinha um número X conforme o decreto, então a gente não podia abrir para todo mundo, mas mesmo assim foram recordes de inscrições, e
pessoal tá doido para andar de moto, doido para competir. Então foi muita procura. Mas deu tudo certo, foi bem legal mesmo. E para as próximas etapas, para os próximos eventos. Então nós estamos baseados nesses protocolos, estamos mandando para os municípios. Aqui no Paraná ainda o governo do estado ainda ele não está autorizando eventos. Por exemplo, na região metropolitana de Curitiba também não está acontecendo. Mas alguns municípios aqui no centro do Paraná eles estão um pouco mais relaxando um pouco mais no sentido de autorizar algum tipo de evento desse formato. Então a gente está negociando com as prefeituras e acompanhando também, né, respeitando as ordens das pessoas, das autoridades competentes e da saúde, né? Como organizador, ex-piloto, qual a grande lição que todo esse período trouxe para você? Não só como piloto, mas também não como organizador, mas como pessoa, né? Nós ficamos em casa com a família, eu viajava muito, eu via quanto eu viajava e não percebia o tanto que eu ficava distante da minha família, né? Muita viagem, quase todo final de semana, viajar quinta, voltar segunda, terça-feira já voltar a trabalhar e quarta-feira começar algumas coisas, então deu tempo para eu enxergar melhor minha família, minhas crianças, minha esposa, tá por casa, repensar algumas coisas e claro, deu muita saudade, né, dos eventos e das corridas, mas como alternativa também como piloto, eu fiz bastante cursos de pilotagem com o pessoal que a gente sempre procurava, queriam fazer curso de pilotagem, mas eu não tinha tempo por conta também da correria das corridas. Então eu tirei para visitar fazer curso de pilotagem e ver os amigos antigos, que fazia tempo também que eu não via nas pistas. Visitei várias pistas, não só de velocross, mas também de motocross. Vi que aqui no Paraná também existe campo para mais um campeonato de motocross. E tem muito piloto de motocross que não tem onde andar, só o paranaense, mas não tem nenhum campeonato amador, vamos dizer assim. E tem muito piloto, consegui visualizar isso. Mas foi um período de bastante reflexão, né, nesse tempo aí. Perfeito. Agora, para finalizar, Marcelo, primeiramente, não sei se você tem os números de participantes, quantos pilotos competiram, né? Quantas categorias foram disputadas, baterias, né? Até porque eu acredito que tem aquela situação de duas baterias, perdão, duas categorias competirem na mesma bateria, né? E também agradecendo aí os apoiadores e quem, depois de tanto tempo, acreditou no projeto que vocês dessa H23, né? E seguir promovendo corridas aí no estado do Paraná. Foram, se eu não me engano, 26 baterias. Não tenho o número exato ainda de inscrições, porque o site ele não disponibilizou todas as inscrições que foram pagas, né? Mas foram mais de 500, acho que talvez perto de 600 inscrições. E foram as provas começaram no sábado, tivemos já 8 baterias no sábado, com classificatórias, no domingo também com classificatórias. As baterias, teve várias baterias com mais de 30 motos, 40 motos, então teve várias classificatórias. Mas foi um recorde eu acho que foi o maior número de inscritos já numa prova de velocross no Brasil, eu acredito que sim. Passou quase 600. Eu acho que não tem um número maior que esse aqui em nenhuma prova, acredito que não. E assim, para nós foi um desafio e muita coragem também. Para realizar um evento como a gente está vivendo hoje, né, com todo mundo com muita restrição, nós seguimos os protocolos indicado. Agradecer ao senhor Jair da Federação Gaúcha que nos passou todo esse protocolo e nós trabalhamos em cima dele. O motoclube, todo o diretor do motoclube, o Alisson, todo Peter, ao Ney, o André, o Leandro, tivemos um apoio muito grande também daqui da parte dos tratores da fazenda, o seu Helmut Miller, que é um grande agricultor aqui da região de Guarapuava.
que tem muitos maquinários, ele é apaixonado pelo motocross, e ele mesmo sempre está junto com a gente. Isso ajudou bastante lá. Nós tivemos 3 caminhões-pipa, tratores, né? Pipa, 2 grades, tudo maquinário de primeira, senão não ia conseguir dar conta. Agradecer a todos os pilotos, agradecer a ProTorque, que está sempre junto com a gente, apoiando o esporte, sempre, sempre. A ProTorque, mesmo nesse momento difícil, ela se manteve firme e forte com os campeonatos e com os pilotos que ela patrocina. E com certeza que daqui para frente nós vamos só ter uma luz agora no fim do túnel, né? Que as coisas vão começar a se abrir devagar, com todo o cuidado necessário, para as competições voltarem ao normal. Não diria que vai acontecer da forma que era. Algumas coisas vão mudar, mas vão acontecer. E a gente está com saudade de também ir para a Copa MS, né? Tenho muito carinho pela Copa MS, muito carinho aí pelo pessoal do Mato Grosso do Sul. Tenho muitos amigos aí. Estou com saudade desse pessoal também. E nós tivemos a participação aqui dos pilotos da Copa MS também, que foi a equipe CS Mendes, que esteve com seus pilotos aqui representando o Mato Grosso do Sul. Mas só para contar rapidinho também, nós tivemos pilotos de Minas Gerais, São Paulo, Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Mato Grosso do Sul. Então, foi muito legal, foi muito bacana. Esperamos que logo em outubro já aconteça a segunda etapa, da terceira, aliás, da Copa Integração, e torcendo para o Mato Grosso do Sul também passar essa terrível doença, né, que está por aí, para a gente começar a voltar às atividades na Copa MS também. Lembrando que a coisa foi transmitida ao vivo lá do Facebook da Copa Integração. Muita gente É acompanha pelos grupos. verdade. É assim, a gente testou lá algumas ferramentas, né, de divulgação, que foi esse Facebook ao vivo. A gente nunca tinha feito, nunca experimentado, mas foi muito legal. A gente está aperfeiçoando, já está com planos mais audaciosos referente a isso. E teve muitas visualizações, muitas mesmo, foi fantástico. Também outra coisa que eu esqueci de falar: não, nós não tivemos público, foi proibida a entrada do público, né? Então só equipes e registrados também, a um piloto e mais, no máximo, 2 acompanhantes. O ideal seria um, mas a gente sabe que às vezes vem uma criança com o pai e mãe, então no máximo 2. Mas como estava falando, né, o Facebook ele deu uma divulgação muito grande no evento. A gente testou e vai melhorar para as próximas agora, porque a gente viu que tem um público muito grande que gosta e acompanha o Velocross e o Motocross. Perfeito, muito obrigado, Marcelo. Já já retornamos com a palavra dos pilotos que competiram na etapa de retorno da Copa Integração. Obrigado, Marcelo, e até o próximo convite. Beleza, eu que agradeço. Obrigado pelo convite e até a próxima. Tudo bem, amigos da Rolichote? Hoje temos o prazer do piloto Paulo Stettler estar sua presença. Stettler vai falar com a gente sobre a etapa da Copa Integração disputada em Guarapuava. Paulo, e aí, como é que foi? Muito tempo inativo, tudo bem que vocês devem estar treinando, mas como que foi o retorno da modalidade no último domingo? Ficou um tempo tudo parado, né? Todo mundo ansioso, querendo andar. Nos primeiros treinos em Guarapuava, o pessoal dava para ver que todo mundo não via a hora de entrar na pista e acelerar, né? Mas, né, acho que faz parte, foi uma coisa no mundo todo, né? E todo mundo teve de respeitar e esperar a hora certa de voltar. Fiquei um tempo parado, mas agora um pouco antes eu voltei a treinar né, tentando voltar, engrenar tudo de novo nos ritmos, que agora as provas, né, voltaram. Foi legal a prova, bem organizada, né, dentro dos critérios aí que a saúde liberou, né. Acho que a SH23 está de parabéns, foi bem organizada, né, todo mundo de máscara,
daí uma categoria lá teve pódio, depois o pessoal teve de segurar, que já começou a dar um vulca, né? Acho que foi, né? Parabéns, o pessoal respeitou tudo, foi legal. Até acostumado, né? Praça de alimentação, tudo, não podia ter, né? E foi bacana, acho que a pista bem bacana de velocross, lá legal, pista de motocross, show. Eu cometi erro na pista de motocross, acabei largando bem na prova de motocross, mas acabei entrando para a pista de velocross, daí voltei para a pista de motocross, diminuí a velocidade, né? Perdi duas posições, voltei, e na sessão seguinte entrei para a pista de velo de novo. Daí eu achei feio e falei, parece que estou cortando a pista, eu vou abandonar a prova, e só fiz o velocross mesmo ali em duas categorias e tá bom já pro retorno. Só passa um resumo das suas colocações no domingo? Na VX3, eu larguei em segundo e acho que na segunda volta já consegui assumir a liderança, consegui vencer. E na VX4 eu consegui largar na frente e vencer também. No motocross eu tinha largado, acho que largar em segundo, mas eu cheguei quase ultrapassar, mas eu estava na pista errada, né? Eu diminuí a velocidade e o Hajduk ali estava em primeiro no momento, né? E daí errei de novo a pista, daí eu falei, decidi parar e estava com a cabeça na pista de velocross e não estava, né, tudo demarcado, e eu acabei confundindo as pistas. Claro. E o próximo evento? É na próxima semana, e é o brasileiro de velocross na Lapa. E depois disso tem brasileiro de motocross e lá no Beto Carreiro, na Penha. Vai ser a abertura do brasileiro de motocross. Estou vendo e me organizando para... Quero tentar participar na categoria MX4. Perfeito, Paulo. Mas Paulo, no geral, na conversa com os pilotos ali no paddock, ali com todos, qual a impressão geral? Vai ter muita... Porque o que ocorreu com toda essa crise, né? E ainda com a questão do dólar, né? Ou seja, a gente sabe que a revisão da moto vai ficar um pouco mais cara, né? Como está o sentimento entre o pessoal? Com certeza, o dólar subiu um pouco, né, aumentou, isso com certeza, as motos especiais, dá uma dificulta para nós, né? Desde uma pastilha de freio, uma relação, né, tudo atrapalha. Já na categoria 50, 100, já tem as TRs, né, que é fabricada pela Protorque, já continua, né, com um preço especial, e para quem... Os pilotos que são filiados na Federação Paranaense têm, né, um subsídio aí na compra da moto, uma forma de parcelamento, uma forma um pouco, facilita um pouco as crianças engrenar no esporte. Né? Mas eu acho que agora vai, quem conseguir se organizar, vai ter vários eventos, várias provas, aí vai, acho que vão descarregar tudo que não teve o ano inteiro, vai começar agora. Perfeito. Paulo, quero agradecer, antes de encerrar, agradecer os seus parceiros, apoiadores aí. Obrigado você, né? Aí da equipe Home Shot, ele tá dando esse espaço, essa oportunidade para mim falar e mostrar meus patrocinadores, né? A Protorque, que é a minha equipe, e tem os patrocínios da Mitas, Jet, Nozes, Sted Ricard, Motorjan. Agradecer a todos eles aí que, mesmo sem correr, sem participar, estão sempre junto comigo aí nas horas boas, nas horas difíceis também. Valeu, obrigado pelo espaço. Muito obrigado e até mais, amigos. Semana que vem a gente retorna com mais um programa Holy Shot Entrevista no Gate.